nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vlog. Hoje eu vim numa loja que uma amiga aqui do canal me indicou. É a loja do 3 reais. Vou mostrar algumas coisas que eu já me interessei nessa loja. Aqui a maioria das coisas é 3 reais. E eu tenho um desafio nesse vídeo. Vou comprar apenas 12 reais de produtos. E no final eu mostro tudo que eu comprei, tá bom? Aqui eu já achei uma coisa que eu tava procurando muito. Olha só o que eu achei. As forminhas da tortinha. Aí eu vou começar aqui a mostrar. Vou virar aqui a câmera. Tô com o Ruben e com a Bela. O Bert ficou em casa. E vamos lá para esse desafio comigo. 12 reais na loja do 3. Bora, cuida! Já deixa teu joinha abençoado e já se inscreve aqui no canal se você gosta desse tipo de vídeo. Vamos lá! Eu já vou começar pelo final da loja. Olha só, o final da loja. Você vai encontrar aqui vários modelos de colheres de ferro. Tem cortadores, olha só. Olha que interessante. É de ralar, é um ralador. Aqui tem os conjuntinhos, ó, de talheres. Dois talheres. Tem muita coisa nessa loja, olha só. Ah, isso aqui é de fazer canudinho. É, isso aqui é legal, tirar a casca da cenoura. Olha só, tem meias. Ó, mãe, tá com bolo de cenoura? É, ralador, um ralador. Tem contonete. Aqui tem outros tipos de raladores. Olha, tem várias peneiras de vários tamanhos. Vamos aqui nas tortinhas. Olha só. Achei minhas tortinhas. Ó, tem da maior que vem com 4 unidades. E tem da menor que vem com 8 unidades. É, todos os saquinhos é 3 reais. Eu vou pegar. Será que eu vou levar hoje? Vamos ver no final do vídeo. Olha as caixinhas de madeira. Tem vários copos. Vasilhas de plástico tem demais. Ó, que legal pra fazer café. Olha isso aqui. É lindo. Pra fazer lembrancinha de chá de panela. Carruagem, ó, de princesa. Dá pra você pintar e colocar docinhos dentro. Olha que lindo. Prendedores. Eu tava achando, Vanilde, que não ia ter. Ai, tem um de tempero aqui, deixa eu mostrar. Ai, peraí. Olha que lindo. Olha aqui, Belinha. Cadê? De colocar os temperos. Achei lindo. Um telefone. A Belinha tá aqui vendo os brinquedos. Deixou um telefone. Aqui, um sapo. O outro lá, acho que o Bora, eu amei esse aqui de tempero. Achei lindo. Um telefone. Muito bonito. Tem muitos plásticos aqui, ó. Ah, um negócio de colocar copo. Bem interessante. Ó, tem panela, bacia. Aqui tem as cruzetas. Tem de várias cores, ó. Tem rosa, amarelo, azul, verde. Muitas vasilhas. Muitas mesmo. Olha. Aqui é tudo de 3. Tem mais coisa. A gente, eu tô apaixonada por essa loja. Olha só, tanto de coisa. Muita coisa legal. Achei aqui os panos de prato. Olha que lindo. Deus é bom. Vários paninhos. Muitos modelos de paninhos. Olha esse, que lindo. Tô precisando de pano de prato lá em casa. Olha que coisa linda. Muito lindo. O sapo da Bela. Tem muitos modelos. Tudo lindo. Olha, tu achou os bichinhos. O Luigi tá solto na loja. Essa loja é ótima porque ela é bem grandona. Olha que lindo. Aqui é a área dos brinquedos, ó. Olha que coisa linda, gente. Quando eu era criança, eu amava isso aqui. E são temperos, viu? Temperinhos. Olha que lindo. Dá pra colocar na cozinha. Muito fofo. Amei.
Ó, tem muito brinquedo. O Luiz tá aqui mexendo em tudo. Socorro. Fazer esses vídeos com o Luigi é uma aventura, que ele corre pela loja inteira. Né? Olha pra mim. Olha aqui pra mamãe. Bora. O Luigi escolheu o dele, agora ele vai lá pagar. Vamos lá pagar. Espera, espera. Estou com o Luigi no colo agora. Se eu soubesse, eu teria pegado isso. Ai, que lindo. Fazer picolé. Picolé, né? É, o que eu soubesse teria pegado isso. Olha isso aqui, a próxima vez a gente pega, ó. Pega aqui. Isso aqui é de colocar na pia. Ó. Um despertador eu preciso. Coloca na pia. Descanso de louça. Bota aqui, Bel, de novo. Bota no canto. Tem empregador de roupa. Tem uma serradeira. Fita. Serradeira elétrica. Olha só. Tem esponjinha de lavar louça. Esse negócio aqui é de colocar sabonete. Mãe, mostra aqui, Bel. Mostra lanche. Um. Olha que legal. Pra colocar sabonete. Detergente também. É, aí é detergente, né? Poxa, devia ter pensado. Olha isso aí. Onde eu tava? Nem me toquei. Uma lancheirinha que a Bel achou. Aqui tem de colocar sal, de colocar pimenta. Tem luvas, olha. Ó, aquelas luvas. Pra limpar o banheiro. É, pra limpar o banheiro. Olha que barulho irritante. Coloca... Não, não faz barulho não. Eu vou ter. Olha essa vasilha, que linda. Mostra a tampa dela, a tampa dela. Achei mais bonito foi a tampa. Olha. Linda. E também, gente, tem. Mostra de novo a tampa, vai. Tirar uma foto. Olha pra cá, sorri. Pronto, bora. Olha aqui. Tem muitas vasilhas. Olha aqui tem. Tem uns organizadores. Aqui tá a tabelinha pegar. Aqui, ó, que eu tô com o Luigi no colo. Mostra aqui, Bel, tá aqui, ó. E olha, gente. Ó, dá pra organizar. Botar brinco. É. E, gente, também aqui. Tudo de R$3. A mamãe falou. Ó, pra fazer desse. Bolo, né? Ó, porque é fundo a vasilha. É. E tem mais espaço. Tem farinheiro. Tem muitas vasilhas. Ó, sal. Todas as cores, tamanhos, modelos. Olha que legal. Aí é tipo colocar farinha. Estão precisando de uma dessa. O Luiz tá querendo mamar já aqui. Quem vai mostrar as comprinhas é ele hoje. Gente, olha aqui. Que legal. Aqui é um porta-copos, viu? Porta-copos. Legal. Mas é. Se virar assim, dá pra botar a colher aqui, ó. Dá, né? Dá sim. Porta-copos. Aí já foi R$3. R$3 foi? É. Um conjuntinho também de três vasilhas. Olha aí que legal, gente. Três vasilhas com a tampinha transparente, branquinha. Quanto foi também? R$3. Lembrando aqui, foi a loja de R$3, gente. Olha aí que legal. Pensa que eu não sei fazer propaganda. Não, isso aqui não. Olha aí. Pano de prato, que é uma coisa mais rara de ter aqui em casa. É pano de prato. Olha aí. Aí chama mais de pano de chão. Pano de prato. Gostou da estampa pra colocar no fogão? Tá ótimo. Lindo, olha aí. Mara que tu não queime, né? É, porque da última vez foi que eu liguei o fogão e queimou. Mas é, porque tava fácil também de queimar. Tava não, você que não presta atenção. Olha o que. Isso aqui é pra quê, isso aqui? É pra mim. Vai, a próxima coisa. A próxima coisa, gente, sabe o que é? Olha aí, ó. Isso aqui é a vasilha da tortinha. A tortinha é aquele docinho que eu gosto muito de comer, né? Hoje eu tive uma surpresa. Café da manhã eu me acordei e tinha uma mesa posta na minha cama. Aí. Café e tortinha, olha aí. Aqui é a vasilha da tortinha. E o outro? R$3 também? Foi, R$3. Dois pacotes, olha aí que legal. Aí deu quanto total? Então vamos lá, ó. 3, 6, 12, 14. Né? Dá 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Deu quanto? 3, 6, 5, 15. Deu R$15. Ixi, eu não ganhei no desafio. Era R$12. Oxi. gastei mais R$3, não foi? Foi. Mas valeu, porque é tortinha, né? É, tá certo. Porque eu quis comprar duas logo, porque aí quando eu fizer eu faço bastante.
É verdade. E essas foram as comprinhas. Luíde se comportou, Luíde? Não. Luíde se comportou? Ó, jeideira. Luíde ficou quietinho? Luíde? Vixe, essa cara aí. Vixe! Não ficou quietinho? Ficou não. Sim. Correu na loja e o rapaz pegou ele, segurou ele. Olha aí. Foi? E tu ganhou o que lá, mamãe? Cadê? O presente dele, cadê? Ele ganhou o presente, olha o carro. Aí. Cadê o papai? Foi? Gostou? Tu gostou? Ah, é botar o bonequinho pra colocar dentro. E esse foi o nosso vlog de hoje. Se você gostou, deixa o teu joinha abençoado. Se inscreve aqui no canal pra fazer parte da família. E a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Comprei mesmo coisas úteis, né? Coisas que a gente tava precisando. Essas vasilhinhas aqui eu tava procurando. Isso aqui é pra colocar os copos, que os copos estavam ficando na pia molhados. Agora eu vou ficar aqui. Eu vou comprar outros copos depois, que nossos copos estão bem feios. Mas aí uma coisa de cada vez. Um dia a gente compra uma coisa, outro dia a gente compra outra. Pano de prato. Lá tinha várias estampas, mas eu trouxe só um mesmo. E as vasilhas, eu sempre tô comprando, porque eu mando comida pra casa das amigas, pra casa da minha mãe. Aí as vasilhas não voltam, né? Aí eu comprei essas aqui. Eu comprei essas aqui pra colocar o frango cozido. Desfiado. O que é? Estamos de olho em você, que ainda não deu seu joinha, viu? Ó, me dá aqui. Estou de olho em você. Ainda não deixou o seu joinha. Deixa o seu joinha e a gente se vê por aqui. Deus te abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Cuida!